capita, a madri fai lo cosa dà. A madri è buono, a madri è a vita, a madri fai lo cosa dà. A madri è buono, a madri è a vita, a madri fai lo cosa dà. Acontecendo aqui? Ah, se não é o Kyle Green, bom te ver. E isso aqui? Isso é a bênção da Madre. Ele é um dos sem rosto. Ótimo, preciso perguntar uma coisa. Não se atreva a interrompê-lo. São as orações dele que nos protegem, você não vê? Ah, eu não vou te perturbar, mas eu tenho uma coisa pra você. Lembranças do Hassan. Aquele filho da mãe. Então é isso? Já dá pra religar a energia? Precisa de mais alguma coisa? Na verdade, sim. Já que você se ofereceu, quando a antiga peça quebrou, a chave de transferência principal deve ter caído. Ela precisa ser religada. Onde é que ela fica? Dentro da represa. E praticamente já terminei as coisas aqui. Quanto mais rápido você resolver, melhor. A Madre é a vida. A Madre vai nos ajudar. A Madre é boa. A Madre é a vida. Simples.
Moreno, mexendo na chave agora. Ótimo. Mas não funcionou, cara. Tente encontrar a chave de transferência principal. Deve estar aí em algum lugar. Por favor, se apresse. A gente tem que ajeitar isso. Por favor, tente ser rápido. Alô? Crane? Os sem-rosto disseram que a gente tem que ajeitar as coisas e partir. Não deu pra terminar o trabalho. Se apresse, cara. Estamos indo para um dos barracões da estação. Nos encontre lá quando terminar aí, ok? Ficaram lá fora e eu não sei o que está acontecendo. Parece algo horrível.
não vou sair até ficar tudo seguro. Me diga quando estiver tudo bem. Ah, eu acho que tá seguro agora. Cristo, o que aconteceu? Não sei. Ele só disse que a gente precisava sair já e me trouxe aqui. Disse pra eu entrar e trancar a porta. Agora ele tá morto. Que a Madre abençoe sua alma. Vamos, Ali. Você disse que tinha que terminar o que havia começado, não é? Sim, quase tudo pronto. Só precisa mover uns interruptores. Eu vou ficar de guarda enquanto faz isso. Preparado? Sim. Vamos lá. Quanto mais cedo a gente fizer isso, melhor. Quase tudo pronto. A energia voltou, de verdade? Voltou por um momento, mas com esse equipamento velho e enferrujado, não posso prometer nada. Tá bom, então. Eu vou sair daqui. Você vem junto? Não. Esse lugar tá seguro, não é? Eu vou ficar aqui por um tempo. Garantir que as coisas não se quebrem assim que eu virar as costas.